Pessoal, tamo aqui com mais Naruto Ultimate Ninja Storm 3 no PlayStation 5. Esse aqui é o terceiro episódio. Tamo jogando, tá maravilhoso, mas eu preciso de vocês se a gente vai continuar. Deixa like, não me abandone. A gente tá fazendo os vídeos todos os dias às 8h30 da manhã. Vem aqui no canal e assiste. Aproveita e assiste todos os outros vídeos do canal. É sua primeira vez aqui, você ainda não é inscrito? Se inscreve também, porque é importante. Se a gente chegar em 2.500.000 inscritos esse ano, eu vou pintar meu cabelo. Se chegar em 3 milhões, vocês escolhem a cor do meu cabelo. Deixa like aí, cara, sério mesmo, deixa like pra apoiar o canal e as séries, é de graça, não dói, se doer você me avisa e você ajuda o YouTube a encontrar mais pessoas naruteiras pra esse mundo, então clique no joinha. Vamos lá, galera, tamo com o Sasuke aqui, a treta tá pegando. Esse jogo aqui não tem dublado em português, tá dublado em japonês com legendas em português. E agora a gente tem meio que uma dungeon aqui, né? Tem um tiozinho que por alguma razão tá na passagem secreta do encontro dos Kages vendendo itens. Não é talvez o lugar melhor para um cara vender, né? Mas é bom pra gente. Essa figura exibe os comerciantes, fala com ele pra trocar dinheiro com os itens. É importante a gente comprar esses itens? Ó, nunca pensei que encontraria alguém por aqui. Você tá vendendo o quê aqui então, meu jovem? Você deve ser um habitante da escuridão mesmo. Isso faz de você o meu cliente. Se há alguma coisa que você quer, me fale. Eu vou vendê-lo pra você. Tá bom, jovem, tá bom. É, na verdade, eu só queria comprar itens de cura, cara. Ferramentas ninja, vende herói legenda. Pode colocar no tipo da sua paleta. Cara, esse jogo ele tem umas complicações extras que não precisa ter, né? Tipo, ferramenta ninja de herói ou de lenda, dependendo do que você escolher. Você... Enfim, né? Pomada. Recupera o mínimo de saúde. Eu tenho quanto? 55 mil? Eu quero comprar pomada para todos os fins a rodo, cara. Porque aí a gente não se preocupa muito. Vou comprar 10, gastar aí quase metade do meu salário. Meu salário ninja. Já foi aí, ó. A gente agora tá com 35.540 de salário ninja. Beleza então, galera. É, tem poção de recuperação de chakra também. Mas enfim, deixa quieto aí. Só tô comprando para dar uma garantida. Valeu, vambora. Mercantes podem estar fazendo negócios mesmo em uma área sem lojas. Eles andam principalmente em ferramenta de negócio. Tá bom, velho. Tá bom. Tem muito explicaçãozinha. Porque é o que eu falei, né? O jogo se complica em algumas mecânicas desnecessariamente. Tanto que o Ultimate Ninja 4 corta um monte disso. Eita! Eita, quem tá aí?運の恐怖を教えてやる。お、なんかすごい怒ってるんだけど。こいつらは雲隠れの常任。真ん中のでかいのは雷影だ。簡単には通してもらえない。なんかね。そういえばカリンは。さっきの衝撃を利用してうまく隠れたようだ。逃げ足だけは早いよね。まあいいけど。そうしてもらった方が思いっきり暴れられるし。 Caraca, ele tá com sangue nos olhos, né? Ok, tá pronto? Eu tô pronto, tô pronto, tô de boa. Sasuke versus Raikage e seus parceiros. Ganhar a batalha, carregar o poder? Vamos lá, já vamos começar assim, daquele jeito. Já vai pra cima, Sasuke. Cara, velho, vai chamar ajuda ou vou chamar meu amigo se eu sente frio? Caraca, ele tá apelando. Ai, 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 tomei! Defende? Caraca, tá bom. Ah, isso aqui a gente faz os ataques pra quebrar a defesa do inimigo, cara. Porque no 4 a gente não enfrentou gente com... se defendendo, quer dizer. Olha, esse cara tá difícil, hein, velho. Olha! Sangue no olho, boladaço mesmo. Vamos ver se eu consigo fechar um combo. Aê! Aí sim, Sasuke. Vem, ô cobrinho. Isso, bom trabalho. Eu posso trocar os caras aqui também? Tomaram, tomaram. Beleza. Vou tentar fazer um combo aqui. Não era isso. Se eu apertar o botão, eu não consigo continuar. Peguei, peguei. Vai! Pegou! Caraca, velho! Agora, eu sei que é um comentário dele, esse final secreto, mas ele tem mais poder que os Kages? Isso não faz sentido. Mas tudo bem. Vencemos aí, velho.
Aos trancos e barrancos, ganhamos 6 mil dinheiros nessa batalha aí. Rank S, S de Sasuke, S de sabia que eu ia vencer, S de passei, de sacei perrengue. Foi tenso, por um momento achei que a gente ia perder toscamente. Aí agora temos uma paleta nova adicionada, mais um espaço de item aí pra parada do herói. E na lenda também a gente tem aí um esquema. Se eu escolhi lenda lá no começo, significa que eu vou lenda pro resto da vida? Porque a gente não deve escolher mais nada. Ó, Sugetsu, Yugo, Hikarin, e o Haikage, e Si, todo mundo pronto aí. Mais um monte de item. Loja, é muita coisa adicionada, cara. Toda hora o jogo fala, ó, pá, pá, pá! Koitsu, Raikage-sama wa aite ni koko made. Uchiha no yatsu, omoi no hoka yaru. Daga... その程度じゃうちのボスはやれねえよ。ねえ、あの余裕ってあれだけあって実は聞いてないってオチ。さすがはライカゲと言ったところか。遊びはここまでだ。そろそろ蹴りをつけてくれる。 Eita! Não é possível, vou enfrentar todo mundo? Uchiha Sasuke niwa ore kojin toshite hanashi ga aru. Sasuke, omae no me wa mukashi no mama da na. Fukushuu o ikiru kata toshite mo, nani mo kaiketsu wa shinai koto o ore wa taiken shite kita. Omae nara mada maniau. Nikushimi ni toritsukare. 一人の世界に逃げ込むな。帰って来られなくなるぞ。で、俺が帰ったとして、そっちには何がある？ガラ、やめとけ。説得できるならナルトは失敗してねえじゃんよ。そもそもゴカゲ階段を襲撃した時点で国際手配される。どの道、こいつに未来はない。サスケ、お前は俺と似ている。 この世の闇を歩いてきたもの。だからこそ、小さな光明ですら目に届くはずだ。俺はとっくに目を閉じた。俺の目的は闇の中にしかない。市場は挟むな。お前は風影だぞ。ああ、わかっている。 Oi, tá chorando, cara. Que isso? A gente vai enfrentar o Gaara! É, inventário aberto aqui, né? Deixa eu usar meu item. Lista dos itens. Tá bom, jogo. É muito troço. Eu quero ir na lista dos itens aqui. E... não, valioso não. Ferramentas de... cadê? Onde é que eu uso? Personalizar a paleta. Na verdade, não é isso que eu quero, cara. Eu quero usar os itens de comida. Ó, pomada. Ah, pomada é pra todos os fins. Eu tenho uma pomada. Ó, peraí. Tá, ela já tá aqui em cima. Eu não posso equipar? Tá. Vamos ver se pra baixo. Não consigo. Tá, beleza então. Posso usar? Ah, aqui eu posso trocar. Essa não. Ah, enfim, vamos ver o que vai dar, cara. Vai dar tudo errado. Ah, meu Deus do céu. Tá, vambora. Tô pronto. Tô pronto. Eu desisti. Tô pronto. Ah, meu Deus. Cúpula agitada dos 5 Kages. O Sasuke no anime detona todo mundo, cara? Olha lá, o Gaara tá boladíssimo com o feijãozão dele. Eu zoado esse negócio, hein, velho. Deixa eu ser começar com o life que você ficou na última. Vai lá, gente, ajuda aí o cara pelado. Isso. Aí, ó. Isso! Pega, pega! Pegou. Maravilha. Vai lá, ô... cara da água. Isso, o cara mandou um dragãozinho ali. Aquático, nossa senhora. Vai, ô... O cara descalço. Isso, pegou lindamente. Essas ajudas aqui estão apelando, hein, cara. Pega ele, Sasuke. Isso! Nossa, ainda tem a barra do life vermelho. Enche o life. Meu Deus, o que eu fiz? Não.
Isso! Limpou ele, cara. Acho que eu posso transformar alguma parada assim? Bom, não sei. Calma aí. Yes! Vencemos. Maravilha. Qual rank será? C! Que horror, cara! A gente lutou tão bem, cara. Que horror. Shosen, o mai no nikushimi wa ore ni toku o yobanai! Ore no ikari wa... Ore no setsuou wa... O mai ijou da! Toma! Raikage o nameru na! Ore no yami o misete yarou. Caramba! Nossa, cara, vai quebrar a parada toda. Olha a carinha aí, ó. Expert Nath da fuga. Fugiu mesmo, hein? Sasuke? Sasuke? Danzou no ibasho wa tsukitometa no ka? É? Danzou no ibasho wa wakatta no ka to kiteiru. Soria tsukitometa kedo. Annai shiro. E aí, galera, obviamente que a gente vai ler só o que não tiver dublagem. Aqui tá tendo dublagem em japonês, né? Eu não vou ler em cima dos caras falando em japonês. Hotteoke. Sore yori mo Danzou da. Sasuke? Guzuguzu suru na. Hayaku annai shiro. Achi da. Ah, tá, só tem aquele caminho. Hitori ja mucha da. Belo trabalho, Karim. Belo trabalho. A gente amou seu trabalho aí. Danzou wa kanarazu ore ga. Tá. Vá para a sala da cúpula dos 5 Kages. Mantenha o medidor de saúde 40% ou mais. Batalhas mob. Você pode lutar contra vários oponentes nesse modo de batalha. Controles básicos são semelhantes aos utilizados na batalha livre, mas dessa vez pode pressionar para baixo para prender os inimigos específicos do ataque focado. Tá. Beleza. Só que eu preciso urgentemente de me curar. Ah, que bom. Eu tenho um item. Um item para me curar. Eu tenho como mexer aqui no menu? Não. Tamo lascado, né? Que bom. Mas, nossa, amei. Vambora, então. Sasuke da! Toraero! Vem, Karim, bate nesses caras também. Ah, me cura, me cura! Durante as batalhas de quadrilha, se você pressionar o botão exibido quando bater, o inimigo poderá ficar atrás de inimigos próximos, instantaneamente capturar suas costas. Tá. Esqueminha aí, bicho. Isso, joga esse Grave Darkness aqui. Isso, já vai nas costas do outro maluco ali. Karim, você podia me dar uma cura aí também, fia. Nossa, que é um labirinto, hein, cara. Haja a corrida de mão pra trás. Ah. Decisão definitiva: lenda ou herói? Cortar qualquer um que estiver em seu caminho. Forçar o seu caminho para chegar a Danzou. Tá. Vamos em lenda, porque basicamente... lenda é a experiência completa. Tamo na pindaíba. Tamo na pindaíba. Mas não peidaremos na farofa, galera. Vamos lá. Ainda mais que a Karin tá ajudando a gente. Sasuke tá se perdendo para as trevas, cara. Já vi isso em vários animes. Eita, tem um cara gigante ali, velho. Isso, já joga negocinho, já vem aí. Aí, me cura mais, me cura mais. Preciso urgentemente dessa cura. Vou acabar com esse cara primeiro. Eita. Fecha aí, fecha aí, fecha aí, fecha aí. Ô, Karim, vem cá me ajudar, fia. Aqui é isso.
Aí, obrigado. Nossa, quebrou ela também. Ô, gente, peraí. Parece que aquela ideia de amassar todo mundo que tava na minha frente não foi tão boa, hein, Sasuke? Por que esse jogo faz isso com a gente, cara? Por quê? Ó, chegou mais gente, cara. Sobre batalhas mob, preencher medidor ativar explosão. Na batalha de quadrilha, conforme derrota os inimigos, o medidor de explosão na tela irá ser preenchido. Quando chegar completo, triângulo, triângulo, bolinha pela ordem, poderá dissimular um ataque. Quando um ataque atira e atingir, a tela mudar de comando. E quando isso acontecer, todos rapidamente o comando para ativar o ataque explosão. Tá, então é... dá o poder e dá com a vida. Ó. Ah, era triângulo, cara. Aí quebrou minha bicicleta toda. Vem, Karin, me cura, minha filha. Obrigado, obrigado. Ótimo trabalho. Você é linda. Linda pessoa, claro, né, velho? Falaria o mesmo para qualquer um que me curasse nesse momento. Aí, às vezes, quando você derrotar um chefe de classe inimigo, um botão aparecerá sobre sua cabeça, aperta esse botão, tá bom. Batalha insana aí, velho. Tem mais batalha de cura, me deixaram curar. Eu comprei logo um negócio de qualidade máxima e não posso usar agora. Algo aconteceu que eu não consegui botar. Espero que tenha sido o jogo mesmo, porque vou ficar muito triste se eu tiver nubado. Partiu, hein, galera. Pelo menos a Karin cura. Ela é ninja médica também. Vem, Karin! Isso, já limpei essa área. Vai lá. Já posso mandar um triângulo, bolinha. Não, não posso dar não. Quer dizer, mandei, mas não foi. Aí, agora foi. Quadrado! Bolinha! X! Quadrado! Quadrado! Olha! Nossa, estourou todo mundo! Que beleza! Aê! Tamo indo, velho! Na bacia das almas! Tamo indo! Ó! O Sasuke é forte assim mesmo, cara? Eu achei meio... Tipo, os Kages em tese não são os caras mais fortes. Ele tá com algum poder extra ou é só sangue nos olhos mesmo, sede de vingança? Vem, Karin, me ajuda. Não precisa apertar X não, cara. Mas eu poderia, hein? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Enche, Chaka, enche, Chaka. Nossa, vai dar ruim. Vem, Karin, vem, cura nós. É muito ninja, cara. Ai, ai, ai. Socorro. Isso, parte nas costas do cara. Nas costas do outro. Fecha aqui. Lindo, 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 lindo. Isso, X. Pega esse outro aqui nas costas também. Simbozão. Ai, caí, cara. Mas tem um cara, só não vou dar explosão nesse cara, não, cara. Ele não merece. Ei, Karin, me curei. Nossa, mas que cura cheba, Karin. Vambora. Tomara que eu consiga aproveitar esse ataque de explosão na próxima luta. Ai, posso, posso. Pera, pera. Boa. X. Quadrado. X. X, fala no alto, me ajuda, cara, a apertar. Vocês também são assim? Bolinha! Triângulo! Bolinha! Ah lá, que maravilha, cara! Vem, Karin, me cura também. Eu posso usar o ataque de quebrar a defesa. Aí, ó. Show de bola. Quando o cara tá defendendo, a gente desce a manguaba nele com um ataque de bloqueio de defesa, porque aí não tem como ele se defender. Isso, vai dar um outro ataque igual. Aqui, galera, a gente não tá preocupado em beleza de dano, não, cara. O negócio é a gente conseguir passar vivo. Lutar feio. Como diria Dada Maravilha, não existe gol feio. Feio é não fazer o gol. Então, de qualquer jeito, se você tiver que dar uma ajoelhada e entrar, é gol do mesmo jeito, cara. Então só vai. Aqui é assim. Se a gente tiver que repetir o mesmo ataque 90 vezes, desde que a gente garanta passar,
a gente vai fazer isso. Não tem essa de lutar bonitinho pra gameplay ficar bonita, não. Até porque vocês estão vendo o sufoco que estamos passando. Aí, 7 mil dinheiros. Ô, oh, rank A, cara. Aí sim. Então, com 69 mil dinheiros de novo e 100 compradores. Só vou comprar só cura Sheba. Eu tô achando o Sasuke muito forte, cara. Ó. Que isso? É o Homem-Aranha? Pô, tá com sangue nos olhos, velho. Eita! Que isso, cara? O cara tá botando pra dormir todos os kages, velho. Bom, eita, vai ter que lutar com esse povo aí, velho. Nossa senhora. Como se eu estivesse passando perrengue o bastante. Ah, meu Deus, olha meu life, cara. Que cocôzinho. Vamos tentar uns combos infinitos aqui pra tentar sair dessa pindaíba. Nossa senhora, cara, quem teve a ideia genial de fazer você lutar e manter o mesmo life? Vai, fecha o combo, fecha o combo. Vai pedir ajuda, eu não tenho nem ajuda, né, cara. Ele desistiu de me curar. Isso, toma ali um pouquinho só pra recuperar meu chakra, por favor. Ai, tomei. Não, cara. Sai. Recupera logo, Chaka. Parece que é uma transformaçãozinha aí. Beleza. Bate pra cima. Ó, os ataques agora estão mais brutos, hein? Vai. Opa! Isso. Agora é só tentar chegar nela. Sem morrer, Sasuke. Morrer para os fracos. Ah, meu Deus. Amanhã soltando o shuriken aqui, cara. Vai. Isso! Não! Isso! Deu bom! Ah, meu Deus. Talvez não. Ela tá com um de life, cara. Yes! Mua! Que vitória espetaculinda. Agora eu acho que vai ficar pior ainda pra próxima, né? Acho que chegamos ao nosso fim, galera. De Deus, sabe? Precisamos da ajuda dele. Arceus. Vamos lá, galera. CAD, deu bom? Aí sim, hein? Olha lá. Um monte de personagem agora. Eu tô assim, se respirar, o Sasuke morre. A vingança dele não vai ser plena. Caraca, o cara usa um peixe pra bater. Nossa! Ó! Washira Gokage o aite ni koko made nebaru to wa na. Como assim, cara? Nakanaka no kozou jatta ga koko de owari ja ze. Omae ni urami wa nai ga shinobi no mina ga shi o nozondoru. Ja no. Ó! O mestre dos magos me mandou pra Nárnia. Sasuke no chakra ga nai. Sonna, sore ja. Soria sou ja. Karada goto bunshi ni chikai level de barabara ni shitan ja ze. Que isso? Sugi wa omae ja. Que isso? Ya. Sore wa enryo negao. Sono onna wa mada tsukai michi ga aru nda na. Ó. まずは初めましてと言うべきかな。あなたは何者？自己紹介はそうだな。もう少し待ってもらおうか。どうせならみんなが揃っていた方がいい。どういうことじゃ？うちはサスケ。
なるほどの。サスケはどこだ。わしが塵にした。なんだと。あれはわしの獲物だぞ。はずじゃったが、やつに邪魔されてしまってな。ん？誰だお前は。この尻のポカル、カラタイのコールドのマルコ。断蔵はいないが、まあいい。お前は誰だと言っている。質問に答えろ。だな。だが俺についてはもう予想がついてるだろう。やはりか。まさか本当に生きているとは驚きじゃぜ。そう、俺の名は内葉マダラ。内葉マダラ。お前たちにある話をするためにここまで来た。話だと。ふん、暁の話などどうせろくなもんではない。理解はできん。少し落ち着け、雷影。聞くだけ聞いてそれからじゃぜ。さすがは土影、聞き分けが良くて助かるぞ。サスケ。お前はサスケを回復させておけ。あれも奴の時空間忍術か。では話をさせてもらおうか。俺の計画含めもろもろな。計画？そう、俺の計画、全てが俺と一つになる月の目計画だ。おお、月の目一つになる。どういうことだ。陸道仙人、お前たちもその名は知っているだろう。陸道仙人じゃと。あの忍びの祖と言われる伝説の忍びのことか。そうだ。かつて陸道仙人は世の者たちから神のように崇められていた。それはなぜか。彼は救ったのだ、とある化け物から、この世界をな。ガーラ、お前もその化け物の一部が封印されていたに過ぎない。そいつは美獣すべての集合体、最強のチャクラを持つ存在。その名を十尾という。十尾だと。美獣は九尾までじゃないのか。違う。奴らは陸道仙人の手によって十尾のチャクラを九つに分散されたものだ。嫌な話の流れじゃぜ。だからお前らは美獣を集めていたのか。陸道仙人は十尾から世界を守るためある忍術を開発した。お前たちもよく知っているだろう、人中力の封印術システム。ああ、人中力やよ。陸道仙人は封印術を使い十尾をその体内に封じ込めた。体内に封じ込めた。それって。その通りだ。陸道仙人は十尾の人中力だったのだ。人中力だった。陸道仙人が。お前が美獣を集め、その十尾の力を手に入れようとしているのは分かった。が、そんな力を手に入れてどうする。十尾復活。そして俺は十尾の人中力となる。己の動力を巨大化させ、ある術を発動させるためにな。ある術？なんじゃそれは。一体何をするつもりじゃ。月に己の目を投影する大幻術、無限つくよに。地上に存在する全ての人間に幻術をかける。俺が全ての人間をコントロールし一つにする。初恋を見フィニタイヤ。わだかまりも争いもない平和な世界だ。全ての統一、それが俺の月の目計画。ふざけるな。お前などに世界は渡さん。幻の中の平和などごまかしだ。現実の世界で成し得てこそ意味がある。今のこの良い希望がない。Todo caminho. それはお前たち五影が最も理解しているだろう。希望とは諦めに等しいものだ。それこそごまかしのセリフでしかない。こちらはすでにほとんどの美獣を集めた。もはやことは俺の思う通りに動いている。あとは2匹、8尾と9尾を差し出し俺の計画に協力しろ。さもなくば戦争になる。おからめ8尾だと。
どういうことだ。 B はお前たちが。八尾の捕獲は失敗し逃げられた。あれこそ人中力として完璧な忍びだ。お前の弟だけある。あのアホンミ、これを機に外へ出て遊んでるのか。でどうする。お前たちの答えを聞こうか。渦巻きナルトは渡さない。もちろん弟も渡さん。俺には力はないが、これまでに集めた美獣の力がある。お前たちに勝ち目はないぞ。希望は捨てない。いいだろう。第四次忍界大戦、ここに宣戦を布告する。貴様本気で言っておるのか。冗談でこんなことを言い出すほどバカではない。Você tá falando sério? Não, eu tô zoando. Eu vim aqui zoar. Tchau, gente. 今度は戦場で会おう。 Cara, que legal. E é legal que tem um monte de velho aí sendo Kage, né? どうしたもんかの。忍び連合軍を作るしかない。七体もの美獣の力に対抗するにはな。私もそれしかないと思います。雷影殿はいかがかな。弟は無事だったようだが、これ以上暁にダラダラと振り回されるわけにはいかん。忍び連合軍を作り一気に蹴りをつける。木の葉はどうする。火影が逃げたままじゃぜ。断蔵は黒い噂が絶えん。今回の件でわしらの信用を失った。もはやこの派内での立場も危ういだろう。いずれ失脚するはずだ。ならば忍び連合の話は信用できる木の葉の忍びに俺が伝えておく。誰だ。シャリンガンの畑カカシだ。シャリンガン、あの男か。いいだろう。断蔵よりは信用できそうだ。雷影様、すぐにでもキラリーを探す手配をつけましょう。暁が八尾と九尾を狙っているなら、奴らも B を必要に追っているはずです。うん、すぐに捜索隊を編成して B を探し出すのだ。岩、霧、砂、木の葉にはキラー B の情報を提供する。それをもとに捜索チームを編成しすぐに動け。あとは九尾、渦巻きナルトか。ここに来る途中で畑カカシと九尾の人中力に会った。まだこの鉄の国にいるかもしれん。まずはこの国から探してみろ。了解した。マダラの月の目計画とやらを阻止するためには絶対に八尾と九尾を渡してはダメです。だから八尾と九尾をこちらの連合軍で隠しておくのがベストだと思われますが。いや、マダラの持つ七体の美獣が集まった力は想像もできん。そこでじゃあわしら忍び連合軍も八尾と九尾の美獣は戦力として計算した方がいいのではないか。それはダメだ。これは二人を守る戦争でもある。マダラが七体の美獣で戦争を仕掛けてくる理由、それは暁の現戦力でこちらの八尾と九尾を捕らえるのは難しいと考えているからだ。それに戦争で二人をおびき出すためかもしれない。わしも風影の意に同意だ。もしものことを考えれば敵の前に八尾と九尾をおいそれと出すわけにはいかん。わかりました。それでは彼ら二人は保護拘束ということでどうです、土影様。うん、土影殿、まだ何か不安が。あのマダラの態度が気になってな。よほど自信があるように見えた。実際相手の戦力は未知数じゃぜ。そんな奴らを人中力なしにどう戦う。八尾と九尾を拘束し忍び連合が二人を守ったところで、その連合軍が全滅しては意味がない。だったら花から二人を参戦させ連合と協力戦を仕掛けた方が有利だと思うがの。それはどうかな。ん、今ここに世界初の忍び連合軍ができつつある。その力もまた未知数。マダラが七体の美獣を使用するにもリスクがある。そうでなければ交渉を持ちかけたりはしない。向こうにも不利な条件があるのでござろう。それに
この戦争我々侍も参戦する。土影殿、これでもまだ心配事があるか。Fala dos samurais no mundo Naruto, cara. Porque é muito focado em ninja, né? その連合軍を誰がまとめるかじゃぜ。その件については拙者的には雷影殿に任せてはと思っている。ほう、八尾は生きていると見て間違いない。雷影殿も前よりは冷静でいられるであろう。それに先ほどから皆をうまくまとめているし、対応策を出すのも早かった。そしてキーとなる八尾をコントロールできるのは雷影殿だけでござる。水影、風影はそれでええのか。今はここで揉めている場合ではありません。私は雷影様を信じます。雷影に任せよう。両天秤の大の木、うちはマダラと唯一戦ったことのあるあんたの情報が必要だ。協力しろ。相変わらず命令口調で上から物を言うやつじゃぜ。じゃがこの戦争に負けるよりはマシじゃな。忍びの世がなくなればお前と喧嘩どころではないからの。いいだろう、協力してやる。Agora que eu vi, por que começa dos magos voa? Flutua. 忍び連合軍結成。さあ、忙しくなるでござる。Eita, a cúpula dos cinco Kages chegou ao fim. Isso significa que o meu HP vai voltar ao máximo. Aí sim, galera. Tô muito feliz com isso. Novos itens adicionados à loja. Agora deve ser mais uma renca de gente pra ser adicionado. Vamos salvar aqui e ver o que tá acontecendo. A quarta guerra ninja foi declarada. Madara, que a gente não sabe quem é, chegou chegando, contou seu plano, deu ruim, teleportou. E o Naruto tá perdido no gelo. Isso é agora, mas... Naruto... 少し考える時間。Cara, deve ser mó confortável esse sapatinho ninja aí do Naruto, né? Tô pensando assim, não no gelo, né? No gelo você perde seus pés. Mas na vida, assim, você fica com seu dedinho suave pro ventinho nele. Deve ser da hora. Será que vende uma parada dessa? Mas ó. Ó, tá vendo? Esse é o momento onde a gente vai reagir ao sapatênis do Naruto, cara. Bom, enfim, né? A gente tem um ponto pra... Meu Deus, deu certo. Falar que os controles estavam invertidos. A gente tem um ponto pra salvar aqui, galera. O Naruto voltou. Esse capítulo foi basicamente sem o Naruto. Foi o ataque do Sasuke lá, que deu mais ou menos ruim, né? Eu fiquei impressionado com ele lutando loucamente. E deu nisso. E o Sasuke foi resgatado aí. A gente volta com o próximo episódio amanhã às 8h30 da manhã. Se você tá vendo no futuro, clica no izinho aqui pra você ver todos os episódios, rever o Ninja Storm 4. Já tá completo aqui no canal. E o mais importante, galera, vejam todos os vídeos do canal, não vê só Naruto não, porque vocês me quebram, velho. Vê os outros vídeos, o ideal é a gente ficar juntos aqui nessa comunidade maravilhosa. Se você só clica no Naruto e não clica nos outros vídeos, eu fico meio assim, né? Tipo, por que eu estou fazendo Naruto, né? Enfim, não sei se vocês entendem o meu lado aí. Assista os vídeos, vocês vão se divertir, tenho certeza absoluta. Se não for assistir, passa pros amigos, fala do canal e vamos que vamos, galera. Ajuda nós aí, valeu e tchau.